possible. Amigos, estamos ao vivo, direto do Cartódromo Granja Viana, pra você, Cartiloco Zona Sul. Na pista agora, estamos com um pequeno atraso por conta das baterias anteriores, mas estamos ao vivo. O Pedro acompanhando, boa noite. Velhinho, boa noite, tamo junto. Sirlene também aguardando, ansiosa. Opa, ansiedade acabou, tamo nós ao vivo. Por aqui, larga na ponta, Bruno Goulart, Vitor Gregório. Larga em segundo, em terceiro. Aliás, Bruno Goulart em primeiro, José Eduardo em segundo, Vitor em terceiro, Vini em quarto, Carlos Alberto em quinto, Ricardo Miranda em sexto. E serão
34 pilotos na pista. Para você que nos acompanha agora aqui no KGV, é isso aí, ó. Mecânica agora já acompanhando a gente, mandando boa noite. E vamos nós. 34 postulantes à vitória. Aí a galera grande, hein? Maiara mandando, vai lá, meu amor, e te amo, Alex Pereira. Alex Pereira, qual kart tá o Alex Pereira? Que eu não tô vendo o nome dele por aqui. Kart 18. Vamos nós. Tá aí todo mundo alinhado? Já todo mundo alinhado. Tá aí, já largaram os pilotos. Começa pra você as emoções. Kart Louco Zona Sul e você comigo. Aqui no KGV. Acompanhando todas as emoções desta prova. O Léo também mandando aí. Boa noite de novo, Tom. Chegando no like. Isso aí, faça como fez aí o Léo. Já chega no like. Você também, é como eu sempre digo. Esquece não de deixar o joinha, porque é sempre muito importante e ajuda a gente por aqui. Beleza? Então, quebra essa. Já senta o dedo no like, já vem briga por aí. Já vendo aí o 11 e o 1 vão brigando agora. O 11 é o Henrique Miranda. Ele que vai brigando com o piloto do kart 1. Que você acompanha com a gente, já vão na descida agora. O 1 que é o Vini Soares. Já passam completando a volta. É a primeira volta que você acompanha comigo do Kart Louco Zona Sul. Já vão chegando ali na curva do coqueiro. Vou fazer aqui um ajuste rapidão. Pronto, tamo nós. Tá aí já o nome. Não, vamos esperar aparecer as parciais. Boa noite na torcida do Alex também. O Léo. Salve Maiara, o Léo. O Léo não. O Alex, Alex é o Léo que tá torcendo. O Alex Pereira tá na 15ª colocação. 34 pilotos na pista, hein? Grid lindíssimo e lotado. Sirlene também, os irmãos Miranda vieram pra fazer a diferença nessa corrida. Ricardo Miranda já é. O Ricardo Miranda é o segundo, hein? Ricardo Miranda é o segundo? Ou não? Não, aqui pra mim tá atrasado. Tá travado. Vamos lá aqui. Nós já vamos atualizar tudo direitinho pra você. Pra já aparecer certinho aqui pra mim. Vamos ver se as parciais já estão aparecendo. Já estão aparecendo as parciais agora. Alessandro Santiago, primeiro. Bruno Goulart é o segundo. E eles já vão na subida agora. Pra entrada da reta oposta. Aí você vai vendo o Alessandro Santiago. Vai lá no mergulho agora. Já conseguiu abrir um pouquinho. Do Bruno Goulart. Flávio também torcendo. Arrasa, meu amor. Vitor Marinho. Vitor Marinho aparece em sexto. Pelo outro kart 35. Rodrigo Moraes tem a melhor volta da prova. Pelo outro kart 13. Já aparece por aí. 1-0-310. Aí todos os pilotos passando para você. Entrando na reta principal. Olha o tamanho desse trenzinho, olha quanta gente junto, andando forte aí agora. Aí todos os pilotos passando na reta principal pra você. Vem passando aí pelo outro kart 26, o João Pedro.
Pode apostar que teremos um Miranda no pódio, a Sirlene mandando. Um Miranda tá na quinta colocação, então já temos um no pódio por enquanto. Aí você vai vendo pelo outro kart 1, é o Vini Soares. Vini Soares que vai fazendo a melhor volta da prova, ele que vai em terceiro nesse momento. Já vai na descida fazendo 1-0-182. A Laura também torce por aí. Valeu demais, é você que tá acompanhando e torcendo aqui com a gente. Aproveita, não esquece não, senta o dedo no joinha, no like e no gostei. Já passam completando volta. E o pega ali tá nervoso lado a lado, você vai vendo? Abre, ah, na verdade ali é retardatário. Retardatário que vai recebendo ali bandeira azul. E aqui embaixo tem briga. É o kart louco Zona Sul, você acompanhando com a gente por aqui. Você vai vendo? 9 pra cima do 32. O 32 é o Sérgio Costa. O 9 é o Léo Estivale. É ele que vai andando forte por ali. Cartódromo Grande Aviana. Kart Amador SP levando pra você todas as emoções por aqui. Rodrigo Moraes faz a melhor volta. Alex Plude décimo pra P6. Tá andando forte o Alex. Tá andando forte. Tá ele por ali. Piloto do kart 18 já vai chegando na curva 0. Já vai aparecer por ali. Tá ele ali, já vai grudado pra cima do Henrique Miranda, ó. Já vem colado pra cima do Henrique Miranda o Alex Pereira. Stephanie também mandando aí. Vai Rafinha, meu amor. Já vai torcendo também. Quantos Rafaels nós temos aqui? Só tem um, Rafael Monteiro, é isso? É isso aí. Vai pra cima o Alex, vai brigando por ali. Chegou junto também o Rodrigo Moraes. O Alex vai pra cima, já faz a ultrapassagem. Rodrigo Moraes aproveita e vai junto. Estamos agora a 9 minutos e meio do fim dessa prova que você acompanha comigo. Aí eu torcendo pro tio Henrique. O tio Henrique, onde tá o tio Henrique? O tio Henrique vai lá na 31ª colocação da prova, 33ª, aliás, pelo Toro Kite 31. Ih, teve gente espalhando ali, hein? Tá ali pelo Toro Kite 52. Já ficou pelo caminho. Ali o 52, que é o Wagner Sheik. E o Vini já é líder. Vini Soares já é líder, tá ele aí pra você? Tem alguma mecânica agora já perguntando do kart 25? Quando você vai vendo o Vini Soares por ali? O 25 vai aparecendo, não tem 25 na pista. Aliás, é o kart do piloto Israel. Vamos ver se a gente acha o Israel aí. Aí o Vini, primeiro colocado. Conseguiu abrir. O Alessandro Santiago vem logo atrás. Não tem nem Israel, nem Israel. Não tá na pista não. E olha o trenzinho, olha o bololô que vem aí agora, hein? 7 minutos e 55 agora para o fim da corrida. Aí o 18 vai para cima do 35. O 18 que você vê, o Alex vai para cima do Vitor Gregório. Vitor Gregório, o amor da Flávia, vai sofrendo a pressão nesse momento. O Alex, amor da Mayara Morelin, que tá passando um frio para torcer pro marido, hein? Tá lá no box torcendo. Aqui vem passando 39,8, tá mais para trás, Bruno Goulart. O 39,8 é o Carlos Alberto. Depois vem o Daniel e o Yuri também passam grudados. Olha o Yuri pra cima do Daniel. E a Laura torcendo o Vitor em terceiro. Sofrendo a pressão do Alex ali, estão brigando. Essa briga que você vê um pouquinho mais pra trás. E aqui dá uma olhada. O Alex vai sendo ultrapassado nesse momento. Na descida, no mergulho, faz a ultrapassagem pra cima do Alex Pereira. E vem pra cima também, o Rodrigo Moraes já também faz a ultrapassagem pra cima do Vitor. Aproveita o Alex e vem junto com o Rodrigo pra cima do Vitor Gregório, que cai agora pra quinta colocação. Vini Soares vai fazendo 59,805. Tá aí pra você, Vini Soares. E olha, nós estamos com mais de 20 pessoas assistindo, não chegamos nem nos 10 joinhas ainda. Você que tá acompanhando, quebra essa pra nós. Chega no like, né? Rapidão. Se tiver no celular,
fecha o chat, clica no gostei e abre de volta. Se tiver com tela cheia, é só você bater o dedinho na tela, já vai aparecer o joinha do lado esquerdo, no canto inferior esquerdo. É só dar o joinha, quebra essa pra nós. Vem passando também o 36, Rafael Monteiro. Tommy vem logo atrás, vai passando por aí, o Tommy vai aparecendo agora. Na 25ª colocação, é o último que aparece aí na tabela, entre os 25 primeiros. São 34 pilotos na pista, 9 deles não aparecem. Os que não aparecem nesta lista e que você vai acompanhando com a gente agora são eles: Gabriel Honorato, Jefinho, Fernando, Rael. Ah, eu acho que é o Rael que tá. Rael, kart 4, que tá na 29ª colocação. Depois vem o Lucas, o Vinícius, o Henrique Moraes, o Robson e o Sandro Oliveira. E esse aí é o líder. Líder da prova, Vini Soares. Estamos a 5 minutos agora, faltando pro fim da prova. O 20 e o 7, lado a lado, você vai vendo aí. O 20 é o John, o 7 é o Christian. Vão brigando pela 16ª colocação, ficou para trás. Ali o 7, o Christian conseguiu a ultrapassagem, o John para cima do Christian. Ricardo Miranda, cadê você? Eu vim aqui só para te ver. A Sirlene mandando aí, Ricardo Miranda, que aparece agora em 7º, o piloto do kart 11. Nós temos o Henrique Miranda e o Ricardo. O Ricardo está na 11ª colocação e o Henrique está na 7ª colocação da prova. Valeu demais! Pulamos dos 6 joinhas para 17. Num pulo só, valeu demais a você que atendeu meu singelo pedido, foi lá, deixou seu joinha. Vocês são sensacionais demais. E o 54 e 55 já vem na subida para brigar também. 54 é o Yuri, 55 é o Daniel. Aí passa o Léo, o Jeff também passa por aqui. Ricardo Miranda vai passando aqui agora, vai brigando Ricardo Miranda e o Júlio Canteiro. Júlio Canteiro vai colado ali, o 12º e o 13º colocados que você vê na descida. Ricardo Miranda é o kart 5 e o Júlio é o 37. O Ricardo é o da frente. Vai papeando ali com o Júlio na frente do Ricardo. Ó, o Ricardo, chegou pra cima do retardatário ali. É o kart 48, o retardatário é o Vinícius. Passou o Ricardo e deixou o Júlio um pouquinho mais pra trás. Kart Amador SP com você aqui no Kart Louco Zona Sul, que é sempre sensacional, e você acompanhando tudo de perto aqui com a gente. Vai receber o 52 e o 39, já vem na briga também. 39 é o Bruno Goulart, vai brigando com o Wagner Sheik, 18º e 19º. Já vem eles na descida. Lá na frente tem outra briga, vão chegando por aí, ó. Enquanto isso, lá na frente, Vini Soares abriu e foi embora. Tá aí o Vini Soares. Vai combinando o número do kart com o número da posição. E ó, o trenzinho aí tomou um toque pelo outro kart 51. O José Eduardo deu uma escapada. Tomou-lhe um toque por ali. Acho eu que quem deu o toque pra cima dele foi o Alex. Vamos dar uma olhada no replay. Agora aí pra você, quer ver? Foi exatamente o Alex que deu um toque ali pra cima do Zé Eduardo. Estamos a menos de 3 minutos do fim da prova. E o pega aí é espetacular, você vai vendo comigo. Já passa o 5 para cima do 27. Ricardo Miranda para cima do João. Atrás vem chegando também o piloto do kart 9, Léo Estivale. O Júlio Canteiro vem chegando por aí também. Depois a galera que está um pouquinho mais para trás. Aí você vê a briga dos 5. Dos 52 e do 39. Vão brigando, é o Wagner Sheik, vai brigando ele e o Bruno Goulart. Vem passando eles por aí. Depois vem o Rael, o Lucas e o Vinícius. Tem gente parada ali. O Rael tá por ali, quero achar o Rael pelo outro kart 4. Ele tá tomando volta, mas tá mais pra trás um pouquinho. Mas tá perto desse povo, desse bololô que você vai vendo aí, quer ver? Rael que é o piloto do kart 4. Aí, tá ele chegando ali pra briga. Na verdade, ele não tá chegando pra briga. Esses dois... Mas foi mirado, hein? Foi teleguiado o bico do kart nesse momento. Dá uma olhada no replay. Vem. Mas quer ver, ó? Mas veio agora. Vlau! 39 pra cima do 52. O Bruno Goulart pra cima do Wagner Sheik. Mas foi...
Só faltou mandar com os cumprimentos. Ó, você tá maluco. 1 minuto e 25 faltando pro fim da corrida. Já passou tomando advertência o 39 e Bruno Goulart, hein? O Bruno Goulart não, o 51. 51 que é. O 51 que é o Zé Eduardo. Zé Eduardo tomou advertência pra cima do 13. O 13 é o Rodrigo Soares. E eu quero achar o Vini porque ele vem para abrir a volta final e nós vamos com o líder. Aí vem passando o 16, o 15 e o 48. O Tommy, o Jefinho e o Vinícius. O Vini passa e o Santiago grudado com ele. Estamos na última volta da prova que você acompanha comigo por aqui. Tá aí Vini Soares. Rodrigo Moraes tem a melhor volta da prova. Já aparece para você 59.635. Vini Soares vem com Alessandro Santiago coladaço com ele. Vitor Gregório vai na terceira colocação, também tá perto por ali. E o Alex Pereira ficou um pouquinho mais para trás. O Vini vai chegando para cima do retardatário, pelo outro lugar de 48, o Vinícius. É Vini contra Vini. Só que um dos Vini é retardatário e o outro é líder. Vem na descida agora. O Alessandro Santiago vai grudado por ali. Já vem para completar. Vem fazendo a curva do coqueiro. Vem na subida. Já vai contornando a zero. Vem pra vitória. Vini Soares. Tá ele aí, Vini Soares. Vem pra ser. Vem pra vencer. Pra cima do Jefinho. De retardatário. Vence, Vini Soares. Vence. E ele não percebeu, hein? Ele não notou, ó. Ele não notou que ele venceu. Olha lá, ele não sabe o que aconteceu, mas ele não percebeu que venceu. Vai se ligar agora, quer ver? Ele não notou. E a Silene mandando um abraço pro Rodrigo Moraes, o Twister. É isso aí, ó. Ele vem forte. Tá aí o Vini. Já vem na descida agora. Já venceu. E vem pra confirmar, vem pra revencer. Tá ele aí, Vini Soares. Já vem na subida. Já contorna a zero agora, vem pra revencer, Vini Soares. Tá ele aí, olhou, tá ele. E nem comemora. Revence, Vini Soares, tá ele aí. Muito bem, com a revitória, Vini Soares. Nós temos Vini, o primeiro, Alessandro, o segundo, Vitor, o terceiro, Alessandro, Alex Pereira, o quarto, Henrique Miranda, o quinto e Sérgio Costa, o sexto. Temos um Miranda no pódio. Rodrigo Moraes fez a melhor volta da prova com 59.452. Muito bem! E com isso, nós vamos fechando por aqui as emoções do Kart Louco Zona Sul, que você acompanha com a gente por aqui. Para os pilotos da família Ricardo Miranda, Henrique Miranda e Rodrigo Moraes, um abraço, Elô mandando aí, é isso aí, valeu demais. Com isso, nós fechamos por aqui as emoções desta prova. E a você que acompanhou, muito obrigado de coração, você que deixou seu joinha, seu like, seu gostei também, valeu demais. Eu fecho por aqui, um grande abraço, excelente noite. Valeu, Mecânica Garujá mandando show, já mandando parabéns para o Vitor também, é isso aí. Um grande abraço a todos vocês, até mais. E tchau!